estação da moda por aqui. E, gente, preparem os corações, porque hoje... Ai, adoramos, né, as cores, né? Adoramos as cores. A Angélica veio com uma arara, com uma peça que mulheres de todas as idades podem usar, que é o jeans, sabe? Eu adoro essa versatilidade do jeans, não é, Angélica? E adoro um jeans, porque eu acho que jeans nos rejuvenesce. Às vezes tu coloca uma peça um pouco mais chique, como tu tá hoje com esse macacão de crepe. Largou um jeans em cima, um tênis, ficou show. Outra proposta, não é? E eu até estava comentando com as meninas aqui nos bastidores que eu adoro essa versatilidade do casarão na moda, porque as peças todas conversam entre si, então tudo aquilo que a gente compra, a gente consegue fazer muitas combinações. É, com certeza. Não é, Angélica? Gostaria que tu mostrasse teu look. Com certeza. Vamos lá, levante, querida. Olhem que lindo, gente. Esse macacão aí de alfaiataria, ele tem um corte, assim, uma modelagem perfeita, não é, Angélica? Sabe, achei, assim, que ele... o bacana é que além elástico de ele ter o elástico, né, aqui atrás, Carmen, que é aqui, ó. Sim. Que facilita. Na frente também, eu tenho um pouco essa gosto, amarração. Mas pra quem tem pra mais gosto, o degote, exatamente, é? Exatamente. E dá pra fazer essa brincadeira de tu largar uma peça mais esportiva por cima. Isso. Se tu largou um blazer, já fica mais chique. Já, e assim... Tu vai trabalhando, segue, não é? Exatamente, exatamente. Angélica, esse macacão, que cores que tem lá na loja? Ah, tu encontra ele em preto, em verde, né, em coral. Acho que branco, não sei, acho que branco esgotou. Deixaram as cores, ah, sim, mas em cores ainda temos ele no preto e no verde, além do vermelho. E hoje, a Angélica trouxe o jeans, primeiro, porque é uma peça que todo mundo precisa. Segundo, porque o casarão da moda entrou em promoção. Sim. E a gente encontra jeans a partir de R$97. R$99. Peças a partir peças de R$99. Peças a partir de R$99. Jeans a partir de R$179. R$179. Qualquer calça. E como jeans. A boa compra em promoção é aquela que a gente sabe que não vai sair de moda, que é atemporal, tem que se atirar. Claro, com certeza. Vamos? Ai, aqui, que mexer nessa arara. Fica aqui, à vontade. Maravilhosa. Bom, nós vamos começando por esse conjunto que a Angélica disse que foi inspirado em mim. Foi, que verdade. Realmente é minha cara. Foi. Olha aqui, ó, gente. Esse aqui é um chemise. Um chemise que pode ser usado sozinho ou pode ser usado como um abrigo, como uma terceira peça. Ele foi colocado com um cropped e essa calça é incrível. Uma pantalona. Wide, é. É uma wide leg uma essa, wide, não é? Porque ela tem um corte bem reto. Sim. Adoro wide leg. É, porque... todas elas com cintura alta. Olha, que charme, gente. Propositalmente até, não, Carminho, eu adorei. A cintura alta. E daí, ó, gente, a gente pode fazer uma brincadeira, assim, ó. Uhum. De ir trocando, por exemplo, pode colocar com essa calça vermelha. Claro, eu adoro, claro, essas cores. Olha que lindo que ficou. Eu sabia que tu ia brincar bastante. Essa calça isso. Aqui é em crepe, não é? Essa aqui é a nossa marca autoral. Ah, maravilhosa, adorei. Básica mais. Tu olha vê que ela linda. Tem um elástico também que favorece. Super usável, né? Tranquilo pra numeração, né? As gurias, ela tem também até os 50. E o bacana, ó, gente, é que dá pra usar com tênis, tu usa com salto alto, porque hoje o crepe, ele nos possibilita isso, sim, não é? Bom, aqui nós temos... uma camisa em crepe. Uma camisa também. Em crepe, com a jaqueta jeans bem basicona. Aqui eu esse já trouxe aqui, uma, né, proposta mais... essa aqui é uma proposta mais ousadinha. Olha que linda. Mais ousadinha. Tá linda. Olha o que é. Porque o stretch. Ela, e ela tem, não é, essas... essa, esses destroyers. E dá pra fazermos isso aqui, sim, também. Não, como é que eu tô insistindo na coisa? Infinitas propostas, Carmen. Bom, aqui, infinitas, gente, propostas. Vamos deixar isso aí. Tá. Olha aqui, ó. Este colete, maxi colete. O colete vem pra próxima estação, assim, ó. Com muita força, com, né? Com toda a força. E olhem que lindo. Essa calça linda, ela é linda. Com ponto, ela de tem luz toda aplicada. Toda é toda com strass, isso, tá? Com strass, aplicação. Só na frente, lógico, né? Porque daí aqui, ó. Olha aqui. Ela é muito linda. Aí vamos trazer a calça vermelha de novo. Sim! A gente adora intercambiar as peças. Olha aí. Olha aqui, ó. É porque às vezes, sabe por que eu insisto nisso, Angélica? Diga. Porque muitas pessoas têm dificuldade na cor. Isso, e elas acham misturas, né, que a cor elas não vão conseguir aproveitar. Uhum. Olha aqui, ó, gente. Aqui é um vestido também, que ele... antes tu, de repente, ah, isso eu vou botar com blazer, né? Não, aqui tu tá colocando uma também. Proposta de jaqueta jeans mais oversize. E olha que lindo que ficou. Até pra usar com, claro, tênis. Eu usei essa proposta com tênis, ficou muito fofo também. E aqui, ó, nós temos
o blazer tradicional, com esse tipo de blusa que eu amo de paixão. Pode trabalhar com a calça jeans. Ó, tá, que olha que fica lindo com essa calça jeans, que ela é estonada, né? Sim. Olha que bonito que fica. Ou fazer toda a proposta em uma base vermelha, com um blazer marinho, que também fica um charme. Uhum. E aqui, ó, gurias, puxei um também branco. Veio o branco. Essa olha também é uma blusa da nossa marca autoral, com debrum. Ela tem manga. Ela tem uma manga. É um crepe, né? É um crepe, tá. Isso mesmo. Show. E ela tem uma manguinha. Tá, e o blazer branco. Ó, e coloquei o blazer branco por cima. E ó, também dá pra fazer isso aqui. Bota o jeans ou bota isso aqui. Bem trabalhado. Como né? vocês podem ver. Isso que nós mostrou todas as. Porque dá muita coisa. Dá muita. Aqui, não, eu conseguiria montar o triplo. Exatamente. De links aqui. O triplo. Eu concordo contigo. E isso é pra mostrar pra vocês, assim, ó, o quanto a gente compra bem no Casarão da Moda. O Casarão da Moda possui dois endereços em Porto Alegre: um na Bordini, esquina com a Cristóvão Colombo, outro em Canoas, na Matias Velho, os dois com estacionamento. Se você viu pelo Feminíssima, ainda ganha 10% de desconto. Isso, não esquece de comentar. Mesmo na promoção? Ainda no preço de etiqueta não, mas tá. Tem lançamento na loja. Ah, sim, sempre, né? Tá, sim. É, mas é bom a gente deixar claro, né? Tá, que daí ganha 10% de desconto se for em lançamento, não é? Mas é inevitável. Porque na promoção, loja, comprar gente, isso. Na promoção, os preços já estão, ó, lá embaixo. E também tem as lives do Casarão da Moda toda semana para quem não puder ir nas lojas. Sim, então, é? De terça a sexta sempre tem live. Nas terças e nas sextas à tarde, às 15 horas. Quartas e quintas, a partir das 18, live. E você não precisa, assim, ó, se você quiser pedir alguma coisa que está fora da live, que não seja o assunto da live, é só pedir que as gurias gentilmente trazem. Com certeza. E essa gentileza das gurias que nos encanta, porque elas são super solícitas, além de nos ajudar, ó, a montar todos esses looks. Eu até tava dizendo pra Angélica que no Casarão da Moda, tu não precisa levar a amiga pra dar uma opinião, a irmã, porque as gurias estão lá pra isso e elas entendem do assunto, né, Angélica? É verdade, com certeza. A mesa, Tarara. Que bom, é a intenção. Semana que vem tem mais Casarão da Moda pra vocês, mas não esperem até semana que vem. Corram na loja, porque tem muita peça bacana para vocês aproveitarem na liquidação.